朋友，新年快乐，恭喜发财。我们是瓦罗欧拉，你好吗？好，好高兴，老在台湾。请期待我们的表演。Cara, muita gente aqui no Festival das Lanternas em Taipei. Uma semana após o Ano Novo Chinês. O Ano Novo Chinês é uma semana de comemoração. O Festival das Lanternas é mais uma semana. Então são duas a três semanas de comemorações no total. Estou aqui na região de Ximan. Muitos turistas locais, estrangeiros. Aqui é muito seguro, diferente do Brasil, quando você vai num Réveillon na Paulista e você é assaltado, como já aconteceu comigo.